Este vídeo é um oferecimento de Izagi Games, jogos para PlayStation 3, PlayStation 4 e Xbox One em mídia digital. Site e fanpage na descrição do vídeo. Fala aí, pessoal, beleza? Aqui é o Onyx e estamos de volta aqui, galera, com mais um vídeo de GTA Online e dessa vez aqui trazendo mais uma corridinha aqui de motos. Numas rampas aqui muito loucas, num trajeto muito louco aqui também. Cima de prédio, na rua mesmo, em cima das casas. É muito loucura aqui, muita loucura. A corrida fantasma é o modo padrão aqui. Eu vou colocar como corrida padrão, vamos deixar no padrão. Categoria motos, número de volta, vamos deixar padrãozinho também. A hora do dia eu vou colocar para amanhã. O nome dessa corrida aqui é Unforgiven Bike Trials, é alguma coisa como imperdoável, implacável, manobras de bike, alguma coisa assim. Então eu vou chamar aqui o pessoal, beleza? Quem entrar, entrou. Quem não entrar, não entra mais. Talvez na próxima, sei lá. Então bora lá, beleza? Eu já volto. Fui! Então beleza, já estamos todos prontos aqui. Estamos em 3 aqui nessa corridinha. E pelo jeito, galera, pelo olhando aqui, parece que eu já fiz essa corrida. E não curti muito, velho. Vou falar pra vocês. Não curti muito. Porque é do capeta, cara. Sério, é do capeta. Ah, peguei. Peguei. Beleza, aqui eu peguei de primeira, pelo menos. Peguei de primeira. E as outras vezes que eu fui fazer essa merda aqui, velho, nossa, foi foda. Tá, deixa eu ver. Aqui, oh, feio. Nem bater no banco eu não bati ele, tá ligado? É, essa daqui eu já fiz mesmo, a não ser que ela seja parecida com a outra. E cara, eu nem consegui terminar ela quando eu fiz a primeira vez, é, na moral. Tava, fiquei putão lá. E provavelmente aqueles maluco lá também não vou conseguir fazer muito bem não, cara. Eu acho que eles vão até desistir. É, não duvido que eles desistam. Se eles desistirem, eu ficar sozinho aqui, cara. Sério, acho que eu não vou. Ah, filha da mãe. Acho que eu não vou nem fazer esse vídeo aqui, tá ligado? Vou parar de gravar. Não adianta fazer corrida sozinha, cara. Fazer corrida sozinha é foda, velho. É chato e tipo, sei lá. Tem com quem competir daí, tá ligado? Eu até que não tô indo tão mal agora, tá ligado? Que, ó, em 1 minuto e meio eu já tô aqui. Primeira vez que eu fiz, eu demorei tipo uns 5 minutos, uns 15 minutos pra chegar nessa parte que eu tô aqui, tá ligado? É foda, velho. É foda. Não sei se é porque agora eu peguei o jeito desse comecinho. E o pior é que eu coloquei duas voltas, né, tio? Isso aqui. Ah, peguei, beleza. Isso aqui vai foder com os carinha lá. Tem um maluco aqui já, deixa eu ver. Não, os dois estão lá ainda. Não pegaram nem o primeiro checkpoint ainda. Oh shit. Foi mal aí, galera. Eu devia ter avisado pra vocês aí. Mas não desistam, cara. Desistir é para os fracos. Eu vou desistir provavelmente, porque eu sou fraco, né? Mas vamos tentando aí, né, cara? Tem que tentar pelo menos um pouquinho. E vai, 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 vai. Olha, velho. Como que eu passei de primeira esse aqui, cara? Bora. Na Morales, velho. É, esse banquinho aqui que me fode, velho. Na moral. Na moral, o banquinho aqui que me irrita mais, velho. Não, não esse daqui. É. Não é. Esse aqui. Tipo, todos os bancos, tá ligado? É foda. Eu vou. Se esse vídeo for. Se eu mandar esse vídeo aí. Eu vou deixar o link da corrida aí, beleza? Porém, eu tô com probleminha no meu social club lá, não sei se é só no meu, ou sei lá. Um vídeo atrás aí, não sei quantos vídeos atrás, uma corridinha aí, eu não consegui arrumar
o link da corrida, porque eu não achei ela, cara, no meu social club. E tipo, aqui no jogo eu tenho ela, porém eu não tô conseguindo achar ela lá no social club. Não, não sei, cara. É aquela corrida do capeta lá que eu falei que eu fiz lá, tá ligado? De bicicleta. Acho que é porque o capeta não quer que eu passe o link pra ninguém, tá ligado? Aí consegui, caralho. Então, é foda, tá ligado? Que. Caralho, velho. Nossa, esse banquinho aqui que me fudeu, cara. Na moral. Esse banquinho aqui. Esse banquinho aqui que é do capeta, mano. Nossa senhora. Nossa, velho. Deixa eu ver como é que eu vou fazer. Acelera aqui agora. Olha, velho, a moto não sobe, velho. A moto não sobe. Eu tive que burlar. A primeira vez que eu joguei, eu tive que burlar o sistema para me passar desse banquinho aqui. Tô maluco aqui do lado. Não sei o que ele tá fazendo aqui. Como assim? Deixa eu ver. Tá em cima? Acho que ele tá em cima. Deixa eu ver. Sobe, capita. Tá. Então, como eu tava falando, eu tive que trapacear nessa porra aqui, tá ligado? E na hora que eu fui colocar aqui, eu sinceramente esqueci que eu já tinha feito essa corrida e coloquei duas voltas, cara. É pra fuder mesmo, tá ligado? Se eu tivesse me tocado, eu teria colocado uma volta só. A cara, é tipo, é muito do capeta, velho. E eu não tô a fim de mandar vídeo que eu não consiga fazer a corrida, que eu não consiga terminar, que eu desista, tá ligado? Tipo, eu tomar NC é normal, tá ligado? Aí é foda, tipo. Naquela corridinha do capeta, ela não era pra mim ter tomado, né? Mas eu tomei por 2 segundos, acho. 1 segundo no máximo, dois. Então, eu não tô a fim de tomar nessa aqui. Tipo, não tô. Aí, ó, tive que burlar, tá ligado? É assim que eu burlo o negócio. É, eu sei. Faz de conta que vocês não viram nada. Faz de conta que vocês não viram nada. Tamo conversando aqui, tals. Acho que o maluco ainda tá no primeiro lá, velho. O cara tá no primeiro checkpoint aí, deixa eu ver. Ele tá no primeiro. Cachaça, caralho. Beleza, tá. Deixa eu ver. Esse aqui também foi foda de eu passar. O bagulho tá longinho. É. Quando eu começar a ficar puto aqui, vocês vão saber, tá ligado? O que eu tava falando? Eu nem sei o que eu tava falando. Ali, quase passei, velho. Nossa, tio. Dessa parte que eu não passei, cara. Só pra vocês terem uma ideia. Eu não sei se falta muito pra terminar, deixa eu ver. 26 checkpoints no total. É. Aqui, aqui. É, velho, eu passei, cara. Que loucura, velho. Que loucura. Tá, vamos ver aqui. Nossa, cara, esses banquinhos aqui são do capiroto, tio. Do capiroto, velho. Deixa eu ver se tem alguém chegando perto. O cara tá lá em cima do prédio, lá, eu acho. Deixa eu ver se o outro passou. Não, não passou nem da primeira. Ai, velho. Eu tô dando risada porque não é comigo agora, tá ligado? Porque é por isso que eu tô dando risada, porque não é comigo. Porque já foi comigo, eu fiquei puto pra caralho, tá ligado? Essa corrida aqui é muito, muito comprida, cara. Na moral, eu não sei nem se eu vou colocar ela inteira pra vocês verem. Se eu terminar, eu não sei se eu coloco ela inteira. Ou se eu coloco só a primeira volta. Acho que eu vou colocar só a primeira volta. Se eu terminar, né? Se eu não terminar, daí tchau, tchau. Vocês não vão ver nem a primeira volta. Nem nada. Não vê nada, tá ligado? Não vê outra coisa no lugar. Eu nunca mais quero saber dessa corrida do capeta aqui. Aqui já tô me estressando já, tá ligado? Porque, deixa eu ver. Não tem outro método pra me passar dessa bosta. O negócio tá aqui. Deixa eu dar uma olhada em volta aqui. Pá.
A gente vai ter que subir ali, provavelmente a gente vai ter que voltar depois. E nada. Vou pegar checkpoint aqui. Ah, tá, vamos pegar velocidade aqui nessa porra. Ó, sei com tudo. Tacar-lhe o pau, Marco Velho, não vai, tá ligado? Se for o estilo Marco Velho, não vai. Você tem que ir mais de boa aqui no começo, assim, pá. Tá ligado? Depois você pisa fundo e ó, você empina e bate a costela na parede ali, tá ligado? Costela não, as costas. E já tem um maluquinho vindo pra cá já. Ele até que não tá. Até que tá indo bem até. Mas aqui tá foda, velho. Também essa motinha aqui, não sei se tá tunada no máximo. Devia ter pegado que tava tunada no máximo. Eu acho que ela tá, sim. Holy shit. Tem gente me chamando. Ah, no celular aqui. Chegou mensagem da PSN no celular. Não sei porque não apareceu nada aqui na tela. Olha, velho, o capeta não vai, cara. O capeta, tipo, colocou uma barreira ali, tá ligado? Pra mim não passar. Demônio. Deixa eu ver como é que eu vou fazer. Aqui. Aqui. Passei. Passei, velho. Não bate. Caralho, velho. Caralho. Tá de boa, tá de boa. Vamos tranquilo aqui, suave. Pior é o coitado, mano, que tá lá. Olha, passou da primeira. Não, não passou, ele tá tentando pegar velocidade, velho. Coitado, cara, velho. Não, na moral, mas ali é só questão do cara saber que ele tem que empinar ali. É só questão de, né? Né? De estratégia. Do grego, estratégia. Não precisa ser muito. Ai, a primeira lá é a mais fácil de todas. Quando ele passar, ele vai chorar. Quando ele vier pra cá, deixa eu ver. O próximo checkpoint tá aqui. Cara, eu nem acredito que eu tô chegando aqui, velho. Na moral. Pera aí. Aqui. Nossa, que bonito, cara. Fui certinho na rampa, velho. Coisa linda, maravilhosa. Aqui. Beleza. Agora eu acho que a gente já tá indo pra segunda volta. Eu acho. É, provavelmente sim. Provavelmente já. Vamos encontrar o maluco ali. Ai, coitado do caboclo, mano. Coitado. Cadê o cara? Ah, é que. Olha a motinha que o maluco tá também, velho. Onde que ele tá indo? Tô tentando te visar, velho. Você não vai conseguir, mano. Será que a gente alcança ele? Deixa eu ver. Não cansa. O cara foi com sangue no zóio aqui na parada. Ó, tipo eu assim, ó. Cadê? Caralho. Cadê o outro? O outro acho que chegou no banquinho do capeta lá, é. Aqui, pega esse aqui. Uou. Cai de pé. Cai de pé. Nossa, coisa linda, velho. Cai de pé ainda. Aqui. Beleza. Ah, deixa eu ver aqui. Feio! Nossa. Ai, não vai cair. Beleza. Ó, cara, tá aqui nesse banquinho? Não, tá lá na da frente já. Deixa eu ver. Acho que tá lá na da frente. Não, tá aqui. Olha aí, velho. Eu tô falando que tem que burlar os esquemas, então. Tem jeito. Quase passei, velho. Não acredito. Quase passei. Capeta. Aqui, aqui. Quase veio. Aqui, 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 aqui. Não! Quase veio. Ah, meu Deus. Você foi mais perto que eu cheguei, cara. Mais perto.
Ah, capeta! Eu consegui, cara! Eu consegui, velho! Como isso é possível, cara? Como isso é possível? Ah! Véi! Eu não creio! Eu não credo! Não credo! Não credo que consegui! Não credo! Ah, moleque! Coisa. Nossa, facinha, cara! Tô passando tudo de primeira aqui! Tudo de primeira! Tudo de primeira! Tudo de primeira, olha. Aí, mais uma de primeira. Ah, moleza, moleza. Deixa eu ver. Acho que o maluco não saiu. E ele não desiste, cara. Esse é guerreiro. Puta que pariu. Menastro guerreiro. Tá de brinks. Cara, guerreiro, tio. Cara, é guerreiro. Olha, quase. Imagina se desse pra ficar em cima do poste. Que loucura. Que? Beleza, olha, tudo de primeira, velho. Meu Deus, cara, eu sou muito pro, mano. Essa bagaça, muito pro. Olha essa, cara. Nossa senhora, mais difícil. De prima, prima, velho, prima. Beleza, já estamos chegando aqui. 22 minutos, quase 23 aí. Quase 23, porra nenhuma. Tá no começo de 22 ainda, mas. Tranquilo, ai. Chegando na linha de chegada aqui. E é isso aí. We are the champions. Nossa, o que que eu fiz aqui? Na moral. Deixa eu ver. Olha que louco. Velho. Ó. Não, deixa eu ver. Não sabia que dava pra parar empinado aí. Nossa, que tesão. Passar com classe. Eu terminei, velho, essa corrida. Eu não acredito que eu terminei, cara. Ah, deixa eu dar uma olhada no que esse cara tá fazendo esse esquema aqui. Se vocês gostaram do vídeo, deixe seu like aí, adicione vídeos favoritos. E se não é inscrito no canal ainda, não deixa de se inscrever, beleza? Esse cara nunca vai conseguir, velho, também. Tá foda. O cara não tá fazendo igual, não tá fazendo certo, velho. Eu tentei ensinar ele ali, se bem que eu demorei um ano para passar aí, mas eu tentei ensinar ele burlar o bagulho. Ele tá lagado ainda, tá ligado? Ah, então dificilmente ele vai conseguir. Mas é isso aí, comenta abaixo o que você achou da corrida aí, se você já fez ela, comente abaixo se você conseguiu fazer ela de primeira. Se não sofreu, se não ficou puto da cara com essa bosta, essa corrida. E é isso aí, beleza? Eu vou ficando por aqui, a gente se vê no próximo vídeo. Caralho, isso aí foi longe. Valeu, falou e fui!